própria. É. Já tive a casa cheia. A tartaruga está aí. Não. Já deve estar aí, burnout. Ai, veio uma vez. Já pus a comida e a comida era nem tocou nada. Ah, já tem burnout. E não está a frio para isso, mas para. É bom. Ah, nasceu agora recentemente. É, rapaz, isso já não tem mais news aqui, isso, mano. Isso não tem nada a ter aqui já. Já teve aqui muitos, mas muitas. Algumas centenas. Agora não tem nada a ter. Porta aberta, durante 2 dias, vamos passear. Ah, estás-te a rir. E só o PP foi na rede, na comida, de resto. Bem, já dá para ver.